Olá, meu povo bonito, tudo bem com vocês? Prazer, meu nome é Andréa, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E vamos lá, esses perfumes da Natura que foram lançamentos estão em um kit lindo para o Dia dos Namorados. No Dia dos Namorados já estão chegando, então nada mais, nada menos que presente aí que a gente ama com essas fofurices, tá? Nós vamos falar desse kit do Festival de Humor e do Conexão de Humor, que é edição limitada essa linha, tá, gente? Já não vai ficar fixa no catálogo. Então, nós temos aí o Festival de Humor e o Conexão de Humor. E confesso que eu gostei, assim, eu gostei bastante do Festival, mas o Conexão de Humor, gente. Essa mistura do abacaxi com coco, ele ficou sensacional. Ele lembra o perfume importado de Jean Paul, que eu até falei em vídeo dele. Gente, ele é maravilhoso, vale cada centavo, muito bom. E ele tá vindo num kit com creme para tatu, né? Então o creme vem 125 ml, então você pode comprar tanto com Conexão de Humor como com Festival de Humor. Eles estão saindo de 183,80 por 106,17 cada kit, tá? O hidratante, gente, ele diz aqui, creme para tatu, cores mais vivas e pele protegida, fácil de espalhar e rápida absorção. Ele vem 125 ml, vou mostrar aqui para vocês. Gente, não é o mesmo cheirinho dos perfumes, eu não achei. Então, eu achei ele refrescante, mas com cheirinho de água de coco. Maravilhoso. Ele tem uma textura branquinha. Eu vou mostrar aqui na minha tatu como ele fica. Ele dá uma revigorada, tá? Só que, assim, pra mim, é bem pouquinho esse tubinho, né? Porque eu tenho um monte de tatuagem, né? Eu tenho nas costas, eu tenho nos braços, eu tenho nas pernas. Então, assim, pra mim não vai durar muito tempo, não. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. A consistência, ó. E vou passar aqui pra vocês verem. Ó, tá vendo que ela deixa... Não sei se dá pra vocês verem. Ó, a diferença. Ah, eu devia ter passado um lado com e sem, né? Pra mostrar, né? Então, vamos ver. Ó, aqui é sem, ó. E aqui é com. Então, eu vou passar aqui. Então, eu vou espalhando ele aqui em cima, aqui embaixo. Pra vocês verem a diferença. Se vai dar pra ver na câmera. Pra mim, olha, ele fica muito mais lustroso. Tá vendo? Não sei se vai dar pra vocês perceberem, ó. Aqui é com hidratante, deixa eu espalhar mais um pouquinho, ó. Aqui é com hidratante e aqui nas folhinhas é sem, ó. Não sei se dá pra vocês verem, mas aqui ele ficou mais viva, né, ó. Não sei se vai dar pra vocês captarem, ó. Tá vendo? Ele ficou mais viva aqui, ó, do que aqui nas folhinhas onde eu não passei. Não sei se vocês conseguem, ó. Se vocês conseguem perceber, tá? Mas não é assim, nossa, meu Deus do céu, aquela diferença. Mas, ó, dá uma cor, ela reaviva, tá vendo, ó? Ó, a diferença daqui e aqui. Não sei se vocês conseguem ver. Aqui, pra mim, eu consigo ver uma diferença, tá? Não sei aí pra vocês. Mas, assim, é uma diferença sutil, não é nada assim, ó, mas hidrata muito, gente. Ele é bem hidratante. E tem cheirinho de água de coco. É uma delícia, acho que pra presentear. Para o Dia dos Namorados, gente, é a coisa mais fofa que tem, né? Muito fofucho. Então, tá aí dois kits aí. Lembrando que eu vou deixar aqui abaixo o link clicável do meu Spot e tal e os cupons ativos do momento. Lembrando que esse valor que eu passei para vocês são com o meu cupom, tá? Então, todos os cupons ativos estão aqui, fixados nos comentários na descrição do vídeo. Se vocês tiverem alguma dúvida de como comprar, me chama no WhatsApp, que o número está aqui. Também na descrição do vídeo, fixado nos comentários, ou qualquer coisa, deixa aqui nos comentários, tá bom? Então é isso. Um grande beijo no coraçãozinho de todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente!